Fala aí galera, tudo bom? Trazer um vídeo diferente aqui para vocês hoje. Não, um vídeo que eu gosto muito de fazer e nem de assistir também, né? Que é esses vídeos de unboxing. Na verdade, por que que eu tô fazendo esse vídeo? É mais porque eu comprei, vocês já podem ver aqui, né? The Witcher 3, peguei hoje. Ele lançar amanhã, eu consegui pegar um pouquinho antecipado do lançamento. Hoje é dia 18, ele sai amanhã dia 19, né? E o que acontece? Eu só tô fazendo esse vídeo, cara, porque eu fiquei muito impressionado com essa edição aqui. Essa edição aqui que eu peguei, ela é a edição normal do jogo, cara. É a edição mais baratinha que tem. Que tem mais duas edições além dessa, né? Tem a edição tem duas edições de colecionador. Uma que vem com algumas coisas a mais, tal, vem com um artbook, essas coisas. E tem aquela edição mais cara que vem com a estátua. Essa aqui é a edição mais simples do jogo. Se eu não me engano, o preço dela de mercado normal, retail, é R$ 220, se eu não me engano. Eu paguei um pouquinho mais barato que isso, mas não foi tão barato também, tá? Que acontece? O pessoal da CD Projekt Red, que são os responsáveis, né, por esse jogo, os caras capricharam demais nisso aqui, cara. Eu fiquei embasbacado. Então, primeiro, o que que eu vou fazer? Vou mostrar pra vocês como é que vem o jogo aqui. Eu já tirei do plástico, porque a coisa que eu mais odeio no unboxing é quando o cara fica tentando abrir o plástico por meia hora, né? Então, eu vou tirar aqui, ó. Ele vem com uma luvinha. Vem a luvinha aqui, né, tal. Papelão, tal, bonitinha, tal. Aqui na capa, vou dar um aproximar um pouquinho mais aqui da câmera. Dá pra ver o conteúdo extra que vem nele. Tem bastante coisa para uma edição normal de um jogo, né? Aqui as informações do jogo atrás, parte de trás. Legal. Aqui, caixinha do jogo em si. PS4, peguei a versão PS4. E aí, vamos lá, vamos abrir aqui. Desculpa se não tá pegando muito bem aí, que tô gravando com a câmera do celular, tá? O disco, propriamente dito, né? Bonitinho e tal. Aí vamos lá, o que que vem nessa edição, cara? Vou tirar aqui os encartezinhos. Vem a trilha sonora do jogo. Bacana demais. Aqui o disquinho. Trilha sonora. O que mais que tem aqui? O manual do jogo. Coisa rara hoje em dia de vir em qualquer jogo, cara. Até os mais famosos, até os mais caros. Tá certo que é o manual preto e branco, mas tem aqui, ó. Informações do jogo. Muito legal. Ó, que legal. Vem adesivos de brinde, manualzinho, bacana. Isso aqui eu vou deixar por último. Cara, vem um mapa. O último jogo que eu lembro que eu comp... Os dois últimos jogos que eu comprei que tinham mapas assim, legais, foi o Red Dead Redemption e o GTA V, cara. Eles seguiram a mesma linha, fizeram. Tá certo que é um mapa um pouquinho menor. Não vou conseguir pegar tudo com a câmera aqui, mas dá pra ter uma ideia. Legal. Legal pra você deixar de enfeite, alguma coisa do tipo. E vem um compendium também com informações do universo do The Witcher, né? Explicando as eras passadas, as raças, os povos, o que são os bruxos. Explicando um pouquinho da história do Geralt. Legal. E para finalizar, esse encartezinho aqui, que é o que, cara? Eu vou até deixar um scan dela aí na descrição, se vocês quiserem ler. É um que os caras agradecendo aqui por você ter prestigiado o jogo, por você ter comprado. Legal. É uma coisa besta, cara, mas, cara,
um agradecimento desse dá uma diferença legal. Então é isso, cara. É só mostrar aqui que os caras, apesar de estarem cobrando um olho da cara por um jogo, eles estão caprichando na edição, entendeu? Eu acho que isso deve servir de exemplo para muitas empresas, cara, por aí. Porque quando você paga 200 pau no jogo, e o jogo vem dessa maneira aqui, cara, você abre ele. Porra, tem propaganda e mais nada. Entendeu? Pô, custa fazer um caprichozinho desse, que é do The Witcher. Ah, você compra aqui. O preço retail desse jogo também no lançamento, se não me engano, era 190 pau. Nada. Não tem nem, esse aqui nem encarte tem, nem propaganda tem. Ou como esse aqui, né? Que vem só propaganda também. Então fica um toque aí pras empresas, cara. Pô, quer cobrar o olho da cara? Sabe que o dólar tá alto, sabe que tem imposto pra caralho nessa porra desse país. Mas, meu, dá uma caprichadinha. Siga o exemplo desses caras aqui que eles merecem. E, cara, peguei esse jogo no lançamento porque essa empresa aqui, cara, merece. Merece muito. Beleza? Valeu e espero em breve gravar vídeos dessa belezinha. Valeu, galera.